Vou mostrar para vocês duas matrizes do rancho hoje. A Hilda da Casa Lenhador, essa da esquerda, que é um pastor alemão cinza, e a Uzi Dexter do German Dogs, que é essa lindeza. Pastor alemão bicolor. É capa preta, né? Bicolor. Mas é bonito, não é? Gente. Sabe ser bonito? Eu sou suspeito, né?